Olá, meus amigos, sejam bem-vindos aqui na minha casa, seja muito, muito bem-vindo no meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Carminha do Diário da Carminha. Bom, hoje a minha dica de hoje para o almoço é uma tilápia assada com cebola, batata, um molhinho de tomate por cima com queijo. Olha, um pacotinho de tilápia desses que você compra em supermercado dá essa assadeira grande aqui que dá para várias pessoas. Então eu super recomendo aí esse prato. É um prato versátil, delicioso, super leve e rende muito. Então eu queria muito compartilhar com vocês. Mas antes eu gostaria de pedir para vocês me dar um like, compartilhar as minhas receitas e se inscrever aqui no canal. Eu vou adorar. Agora eu vou mostrar o prato para vocês, vou mostrar essa delícia que nós vamos fazer hoje. Olha, é muito com dois tomates. Ah, deixa eu falar. Eu usei uma cebola de forração, usei batata, duas batatas grandes também para forrar em cima da cebola e também aí temperei todos os peixes e por cima dois tomatinhos com queijo, azeite, um molhinho de tomate. Pronto, e forno deliciosa. Então, vamos lá, gente. É uma bandejinha só de tilápia que dá para fazer essa delícia. Vou mostrar para vocês e nós vamos fazer, hein? Olha aqui, gente, que delícia. Aqui por cima é tomate picado, azeitonas e molhinho de tomate, azeite. Então, é um prato assim muito versátil, muito gostoso. Eu acho que vocês vão amar. Então eu vou pegar um pedaço aqui para vocês olharem como é que fica esse negócio aqui, esse queijo, gente. Aqui por baixo as batatas, a cebola, eles derretem. Vou mostrando para vocês. Deixa eu mostrar aqui tudo, né, gente? Olha. E aí, por cima, gente, ó, tem queijo, tá? Olha que coisa mais gostosa que tá Ah, e outra coisa. Eu fiz a parte, nem mostrei para vocês. Eu fiz uma batata frita no azeite. Olha que sequinho, ó. Fiz no azeite essa batata com alho. O alho, para queimar o alho, esses pontinhos queimados aqui é o alho, gente. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha que delícia. Então é isso. A nossa dica de hoje é essa maravilha aqui. Essas batatas eu fiz na manteiga com alho. Essas batatas são colocadas debaixo assim, ó. Cebola, tudo embaixo assim. Olha só. E a textura do peixe, dá uma olhada. Olha como é que fica esse peixe. Olha. Certo? Espero que vocês façam esse prato em casa. Essa tilápia é uma delícia. Vamos para a panela? Vamos fazer? Eu te garanto que vocês vão amar esse peixe. Vão amar. E como e dizendo também que ele rende, né, gente? Ele rende muito. Eu tô com um pano muito molhado aqui. Eu queria mostrar para vocês aqui no em cima. Olha. Olha só. Esse caldinho com arroz. Esse caldinho é da cebola, do molho. E é uma delícia. Vamos fazer? Mas não se esqueça, hein? Me dê um like. Vamos agora fazer essa delícia aqui. Ah, e convide seus amigos para jantar com vocês. Vocês farão sucesso. Bom, primeiramente nós vamos cortar nossas batatas em fatias para fazer o nosso peixinho em molho. Olha, eu descasquei, tá?
Olha, tá aqui as nossas batatas já picadas, certo? É facinho de picar, gente. Eu descasquei e mandei brasa, ó. Sossegado. Tem gente que faz com casca, eu prefiro fazer sem casca. Reservo. O nosso peixe é o seguinte, eles são grandes, então eu vou cortar aqui, ó, a nossa tilápia no meio, tá? Olha. Certo? Aí nós vamos colocando lá que nós vamos temperar essa tilápia, certo? Dá pra fazer no almoço, ainda mais ontem que foi dia dos pais, né? Comendo muita carne, esse tipo de coisa, um peixinho vai muito bem. Bom, tá aqui, olha. A nossa tilápia, eu vou temperar com esse sal que eu faço sempre aqui, é um sal, mas pode ser qualquer sal, lógico, certo? Aí nós vamos colocar páprica picante. Vamos colocar também chimichurri. E vamos colocar azeite. E aqui ainda vai pimenta do reino, tá? Se alguém quiser colocar pimenta calabresa, também fica muito bom. Agora, vamos pegar a nossa pimenta do reino. Pimenta do reino, moída na hora. E vamos colocar também um pouquinho dessa pimenta calabresa aqui, ó. Eu acho que dá um gostinho tão bom. E aí nós vamos temperar isso aqui. Pro nosso almoço, hein, gente? Azeite, ai que bom! Que bem temperadinho. Olha, tá bem temperadinho. Agora, Carmen... A Carminha vai lavar as mãos. Tirar toda essa, esse tempero da mão, secar as mãos e vamos fazer o seguinte. Separando o nosso peixe aqui. Num pirex, você vai colocar azeite. Esse aqui sai mais. Eu tô usando azeite extra virgem. Mas qualquer azeite. Ai, Carminha, não tem azeite. Põe óleo. Não tem problema. Bom. Aí nós vamos colocar aqui por baixo cebolas. Aqui eu tenho uma cebola bem grande, tá, gente? Uma cebolona, olha o tamanho dessa cebola. Certo? Aí, o que nós vamos fazer? Vamos colocar um pouquinho só de sal aqui em cima, pra ela ficar temperadinha. E um pouquinho de páprica aqui por cima também. E vamos colocar um azeitinho aqui por cima também. E agora sim, nós vamos colocar as nossas batatas. É um prato muito facinho de fazer e é tranquilo, porque você deixa no forno ali e é rapidinho, você cobre com papel alumínio aqui, meu Deus, é muito tranquilo de fazer esse prato aqui. Gostoso.
Aqui agora nós vamos colocar. Oh, meu Deus! Ainda bem que já coloquei. Limão pepper. Tava aberto o vidro. Um pouquinho de sal. E vamos colocar o nosso peixe aqui em cima. Ele vai, na hora que ele começa a assar, ele solta a aguinha, viu, gente? Olha. Certo? Agora, o que que a gente vai fazer? Lavar as mãos novamente. Lavar as mãos. E vamos fazer o seguinte. Nós vamos regar com azeite aqui. Levar para o forno com papel alumínio, tá? Mas aí vai ter mais coisa depois, vocês se preparem, que esse prato não é só isso. Vocês viram que coisa mais louca que fica isso aqui. Por isso que eu convidei vocês a fazerem esse prato aqui, que é muito gostoso. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Eu faço sempre isso aqui em casa, viu, gente? Olha. Agora a gente vai cobrir com papel alumínio. E vamos levar pro forno. Olha. Certo? E aí nós vamos colocar um pouquinho de alho por cima. Pra quem gosta, tá? Quem não gosta, não precisa colocar. Porque já tem a cebola, né? Olha, gente. Aqui agora, ele vai pro forno, tá? E daqui a pouco eu venho mostrar a segunda parte desse peixe aqui, que é demais, tá bom? Então, vamos levar pro forno. Eu vou levar a 180 graus aí, pra cozinhar bem essa batata aqui embaixo e a cebola. A cebola tá aqui por baixo, tá bom? Então, vamos lá. Bom, a primeira parte é essa aqui, ó. Tá? Olha, nosso peixe tá cozido, tá? O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar... Deixa eu mostrar aqui. Aqui eu coloquei tomate. Olha. Vou colocar azeitona. Vou colocar mussarela. Queijo parmesão. Vou colocar molho de tomate. Uma, duas, três. E vou colocar azeite. Aqui eu não coloquei sal, porque o parmesão já tem sal. Então, agora nós vamos colocar azeite. Se quiser colocar um pouquinho mais de molho de tomate, pode colocar, tá? Aí é a gosto. Aí nós vamos colocar aqui em cima. Agora eu vou levar pro forno sem cobrir.
azeite. Pimentinha. E deixa eu pegar aqui. Cadê? Tomilho. Olha. Tomilho. Por cima. Bom, agora a gente vai levar pro forno. E já vai estar pronto. Vocês viram como é que ficou maravilhoso, né? Agora nós vamos levar pro forno, deixar acabar de dourar e eu venho mostrar pra vocês. Pronto, pessoal. O nosso peixinho tá pronto. Deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar pra vocês. Olha. Ficou bem macio o peixe, a batata embaixo, cozida. Olha só, tá assim, uma cara apetitosa, gente. Tá aqui a nossa dica de hoje. Espero que vocês gostem e façam essa tilápia assada com batata e cebola e um molhinho por cima. Fica muito bom mesmo, vale muito a pena. Mas não se esqueçam, hein? Compartilha, me dê um like, porque esse prato, olha, gente, uma bandejinha de tilápia dá uma assadeira ótima, uma refeição para várias pessoas aí. Vocês viram como vale a pena? Um grande beijo e fiquem com Deus.